Nos últimos anos, o aumento na demanda e no preço do petróleo e as pressões ambientais, especialmente o aumento da temperatura e as consequentes mudanças globais, tem levado vários países a investirem em novas fontes renováveis e alternativas de energia. Com isso, abriu uma nova perspectiva para a produção dos agrobiocombustíveis. No Brasil, a produção de agrocombustíveis é vista por uns como motor de desenvolvimento brasileiro, considerando as vantagens que nós temos e o domínio tecnológico. Enquanto que, por outros, é vista como uma ameaça à segurança alimentar. Considerando esses dois pontos de vista, nós da ACC compreendemos que o desenvolvimento dos agrocombustíveis no Brasil, especialmente aqui no Rio Grande do Norte, requer um grande debate. Em 2005, o governo também criou a Lei 11.097, que dispõe sobre a introdução do biodiesel nos combustíveis. O governo brasileiro ele criou o Programa Nacional de Produção e Uso do Biodiesel como matriz energética sustentável, tomando por base três dimensões do desenvolvimento: a questão social, a questão ambiental e também a questão econômica. O governo brasileiro definiu a participação da Petrobras no programa, assim como colocou como público prioritário a agricultura familiar para a produção do biodiesel. Aqui no Rio Grande do Norte, nós da ACC conversamos com vários atores que estão envolvidos com o programa de biodiesel aqui no estado. Então, nós temos agricultores familiares, movimentos sociais, cooperativas, associações, empresas de assessoria técnica e pesquisa públicas, né? E também a Petrobras, o Ministério do Desenvolvimento Agrário e ONGs e cooperativas, também cooperativas de técnicos que estão envolvidos diretamente com o programa. Nosso foco é a agricultura familiar, a diversidade da agricultura familiar e buscar que o biodiesel ele venha complementar a renda. E um plantio, por exemplo, numa área que tenha 2 mil hectares, um assentamento, pode plantar 300, 400 hectares de girassol sem afetar a vida geral daquele assentamento, porque é possível ocupar essa área com o girassol e manter as outras atividades. Agora nós sabemos qual é a área, qual é a região que você pode incentivar o pessoal a ir para o banco, fazer um custeio e para poder plantar o girassol para o biodiesel. Que de início a gente não. O pessoal, até porque o povo tem medo do novo. Apicultura é um exemplo, né? Antes só a apicultura, só os grandes, era quem produzia, né? A questão do mel. Hoje os pequenos, o agricultor familiar, é justamente quem tem a maior demanda. No caso, o programa biodiesel da Petrobras é um programa de renda complementar. Trabalhando com a mamona, você tem um consórcio com o feijão. Para o girassol, aí os benefícios são um pouco maiores no primeiro momento. Por quê? Porque um hectare de girassol ele gera 30 quilos de mel. E que após a produção do girassol, nós possamos, com a extração do óleo, ter também a torta, que está sendo muito bem
aproveitada na bovinocultura de leite, na bovinocultura de corte. Então, esse é a ideia, quer dizer, nós queremos produzir óleo vegetal dentro de um arranjo maior do governo federal. Depois que você planta o girassol que colhe, aquela forragem, o gado, você pode servir de pastagem, e além disso, as folhas, o girassol melhora o solo. E essa parte aqui que a gente plantou, você está vendo, que a gente está deixando a terra descansar para poder entrar com mamão ou com abacaxi. O governo do estado ia dar um incentivo, só que depois aconteceu alguns problemas de 20 centavos em cada quilo. A Petrobras, além de plantar, a incentivar o agricultor com recurso, com máquina, com adubação, ela ainda comprou. Nós temos uma certa dificuldade no momento na implantação desse projeto, desse programa, no que diz respeito às garantias, né, do programa, a produção, né, preço, assistência técnica. Então, isso são coisas que nos preocupam. Não dá para pensar, né, pegando o Rio Grande do Norte, 600 mil hectares de área de reformada, que você vai ter 400 mil hectares de oleaginosa daqui a 20 anos. Não, não devemos caminhar para isso. É algo assim meio que contraditório, né? Digamos que seja um mal necessário, né? Quando a gente fala em biocombustível, a gente fala de modelo energético e fala de soberania alimentar também. Só que, de certa forma, quem tem se apropriado disso são as empresas do agronegócio, né? E que comprometem diretamente a questão da soberania alimentar. As oleaginosas, elas têm se expandido em forma de monocultura, né? Então, de certa forma, tira outras culturas para fora, né? Cresce a plantação de girassol, por exemplo, cresce a expansão do milho e outras, e isso para fins de combustível, né? E combustível não é alimento. Enquanto isso, o feijão, o jerimum e outros alimentos caem, né? Não tem produção ou pouca produção. Isso gera uma crise, como você destacou no início, gera uma crise alimentar. O girassol não é não é tudo que o agricultor, que vem a resolver o problema do agricultor. Principalmente o que nós temos na base, a agricultura de subsistência, que é o milho, feijão, mandioca. Esse aí é indispensável o agricultor plantar, que é o milho, feijão, mandioca. O sorgo, que é um suporte forrageiro, e é alimentar também para ração animais. Mas o girassol, ele não, nós não tem como se trabalhar. Ainda não encontramos uma técnica de trabalhar ele consorciado. A roça aqui sempre é aproveitada para pós-colheita, botar os animais dentro para comer os restolhos de feijão, de milho. Com a mamona isso não era possível, né? Porque a mamona era tóxica e chegou a alguns casos onde alguns animais morreram, né? Alguns animais comeram a mamona e morreram. Os agricultores familiares que fecharem, que vão fazer contrato conosco, eles vão ter um contrato de 5 anos, certo? Onde a Petrobras garante a compra com o preço de mercado. Então, nós fizemos um estudo, inclusive, que tinha trabalhadores que fizeram um plantio de mamona
aqui no estado, nas nossas bases, e incentivado pela Petrobras e por algo técnico do governo do estado, né? E depois ficou com os produtos sem ter a quem vender. Isso foi, foi acertado verbalmente em reuniões, e depois do plantio eu cobrei muito esse documento, que é o contrato, o que foi gasto, quanto eu estou devendo. E amanhã vem, semana que entra vem, e quanto eu estou devendo. Eu quero saber quanto eu estou devendo na empresa. E passou tempos, quando veio, o plantio já estava grande, e veio uma conta que... absurda. Houve um compromisso dos bancos, através da Petrobras, de comprar a produção dos trabalhadores, e agora, depois da safra de quem plantou o ano passado, por exemplo, que perdeu, porque não tiveram esses compromissos honrados, né? Então, dificilmente, inclusive, os trabalhadores vão querer mais cair nesse risco. Entendemos que está muito escuro isso para a gente entrar. Eu não vejo segurança por parte do governo e por parte dos órgãos que estão coordenando esse projeto, não. A gente está muito preocupado com isso, entendeu? Preocupado que não se sente seguro com as propostas que vêm. É um projeto muito tímido e que não tem muita... diria que não teria muita condições dos trabalhadores ter qualquer tipo de resultado de lucro. Eu estou particularmente convencido, pelo que eu acompanhei nos números dados, que produzir matéria-prima para a agricultura familiar, meramente matéria-prima, sendo essa matéria mamona, não é viável, né? Não é viável porque não significa incremento de renda. Da agricultura familiar, uns 50 hectares foi financiado e nenhuma deu certo. Isso é a preocupação nossa, porque nenhum mostrou resultado positivo. E, portanto, trouxe mais prejuízo, endividamento para os trabalhadores do que resultado concreto. Nós temos um problema de origem, que é o que as universidades produzem que não está compatível com o que a agricultura familiar requer. Então, nossas universidades produzem médicos veterinários, engenheiros agrônomos, zootecnistas, que muitas vezes a sua grade curricular, o seu perfil de formação profissional não se adequa às demandas e às necessidades da agricultura familiar. Porque às vezes as experiências que se geram na Embrapa, em condições ótimas, são totalmente diferentes dos resultados que se encontram em campo, em condições adversas, né? Então, o governo ou os governos pouco investem, incentivos nas áreas de assentamento e reforma agrária, e isso gera um pouco de rejeição aos biocombustíveis, primeiro porque o assentado ele não tem os materiais necessários para a sua produção e beneficiamento. Né? Era uma cultura que a gente não conhecia. A gente tem que ter alguém perto para incentivar. Você vai plantar hoje, de hoje a tantos dias, você vai colher. Isso não aconteceu, né? O girassol já secou demais no pé, quando as máquinas vieram colher. Por que que o governo do estado tem uma assistência técnica, que é a EMATER, o órgão do governo? Por que que o governo não implanta, não chega aos agricultores para trabalhar junto com os agricultores nesse semiárido, o plantio do girassol? E só tem um comprador. Você tem a Petrobras, né? E alguma pessoa, e alguma cooperativa que ela credencie. Então você fica refém de um único comprador. Se tiver concorrente, nós temos, com certeza, nós vamos ter, o agricultor vai ter um êxito, mas enquanto não tiver, não aparecer, não surgir, não chegar outra empresa que plante,
que faça o mesmo o que esta empresa está fazendo, está trabalhando aqui na nossa região, nosso estado, nós vamos ficar a desejar. Então, quando se planta qualquer oleaginosa com base no monocultivo, né, tendo em vista e acima de tudo o lucro, então isso se torna inviável para nós, se torna inviável para o meio ambiente, já que vai desmatar em grande escala, vai poluir, mas ainda já que matas serão devastadas, espécies silvestres serão extintas, né, os leitos de rios, né, serão extintos também, né, serão poluídos. Então tem todas essas questões que, na verdade, torna-se inviável a implementação dos biocombustíveis, né, no país. Enfim, precisamos também que o programa ele leve em consideração a produção com bases agroecológicas e também, né, resolva os riscos que ainda persistem, que é a indefinição na produção, na logística de equipamentos, seguros para os agricultores. Finalmente, achamos que se faz necessário que os atores envolvidos, a exemplo da Petrobras, que está executando o programa, promovam uma maior divulgação, né, e participação dos agricultores no programa, pois percebemos que realmente as famílias ainda desconhecem ou em parte ou completamente o que é o programa. Enfim, é necessário uma maior sensibilização e organização dos agricultores familiares para uma maior participação no programa. A dúvida que nos trazia, que nos tinha, é se ele não tivesse dado certo. Deu bom e tendo chuva, inverno, com certeza, e chegando, fazendo o que ele precisa se fazer, trabalhar com ele, é um excelente, é um complemento para o agricultor. E eu acho que a gente tem que fazer, de certa forma, assim, uma discussão ampla, onde parta daí um projeto da base, até chegar a uma instância mais, digamos assim, até chegar realmente a quem financia aquela ação.